Abandono de emprego. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o abandono de emprego. Quer saber um pouquinho mais? Não! Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, eu peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. Bom, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Caramba, já tava na hora. Bom, pessoal, muitos empresários sofrem aí sem saber o que caracteriza o abandono de emprego. Os empresários têm dificuldade de saber qual que é a regra exata e qual que é a medida exata para poder fazer nesses casos de abandono de emprego. E isso acontece também por um pouco de medo dos próprios empresários, porque eles não querem ter aquele problema futuro aí com seus empregados. Então, é preciso ficar atento para poder saber o que caracteriza o abandono de emprego e o que tem que fazer nesses casos aí segundo a legislação. Então, vamos ver primeiro o que caracteriza o abandono de emprego. O abandono de emprego se encaixa na demissão por justa causa, de acordo com o artigo 482 da nossa CLT, Consolidação das Leis do Trabalho. Não tem uma regra totalmente estabelecida para a caracterização de abandono de emprego do colaborador. Contudo, tem um consenso geral no qual o abandono de emprego que possibilita a demissão por justa causa é caracterizado pela união dos seguintes fatores. O primeiro, o fator subjetivo, que é aquele em que o colaborador tem a intenção consciente de não voltar ao serviço. E o segundo é o fator objetivo, no qual o colaborador se ausenta por 30 dias consecutivos do serviço. Desta forma, se o colaborador faltar por mais de 30 dias consecutivos sem justificativa e com intenção de não retornar, pode ser declarado como abandono de emprego. E isso significa que ele pode ser demitido por justa causa, perdendo os direitos de aviso prévio, saque, multa do FGTS, além do direito do seguro-desemprego. Vale lembrar, pessoal, que para ser caracterizado como abandono, as faltas devem ser em dias consecutivos, ou seja, mais de 30 dias aí seguidos. Além de que, o colaborador deve ter também a intenção de não retornar para o emprego. Se o mesmo tiver 30 faltas ao longo do ano, não pode ser categorizado como abandono de emprego. E como proceder? Como que faz para poder notificar e realizar a demissão por abandono de emprego? Bom, pessoal, tendo passado 30 dias consecutivos sem nenhuma justificativa, o empregador pode configurar isso aí como abandono de emprego. Tudo, se por acaso o colaborador sofre um acidente e precisa ficar internado por mais de 30 dias e por qualquer motivo não consegue informar a empresa, não pode ser considerado abandono de emprego. Havendo uma situação que se caracteriza como abandono de emprego, realize as seguintes ações. Primeiro, tendo transcorrido mais de 30 dias de falta sem justificativas, deverá ser realizada uma notificação. Depois, faça a notificação por meio de uma carta registrada com aviso de recebimento, informando a demissão por abandono e um prazo de apresentação na empresa para possíveis esclarecimentos. Depois, transcorrido o prazo de apresentação e caso não haja manifestação do colaborador, realize a demissão por justa causa e notifique novamente. Depois, notifique mais uma vez por carta registrada com aviso de recebimento, informando a demissão por justa causa. Caso não encontre o colaborador em casa e não seja confirmado o recebimento, pode ser realizada a notificação de um jornal de grande circulação. Importante saber também que é preciso ciência do colaborador para a finalização do processo de demissão. Além de que, tudo deve ser registrado na folha de registro do colaborador com a empresa. Lembrando que a partir de janeiro de 2018, entrou em vigor o E-Social para registro de informações dos colaboradores. Agora eu vou falar para vocês algumas particularidades aí do abandono de emprego. Como eu já disse anteriormente, não tem bem um consenso aí que caracteriza o abandono de emprego, mas eu trouxe aqui algumas características para você poder entender melhor. E a primeira delas é a seguinte: se o colaborador voltar para o serviço e apresentar justificativas para as faltas, ele não poderá ser demitido por justa causa, nem ter os dias descontados. No caso de o colaborador retornar ao serviço e apresentar motivos excepcionais para as faltas, ele também não poderá ser demitido por justa causa. E se ele retornar após o aviso e não apresentar justificativas, poderá ter os dias descontados e sofrer uma advertência ou suspensão, mas também não pode ser demitido por justa causa. E caso o colaborador retorne e expresse ou não deseje permanecer no emprego, perde alguns direitos trabalhistas, como seguro-desemprego. Perceba o que, pessoal? Perceba que, quando não tem a união dos dois fatores, faltas acima de 30 dias e desejo de não retornar à empresa, não tem possibilidade de se enquadrar no abandono de emprego. Então, a regra geral é o seguinte: o cara faltou 30 dias consecutivos e não tem intenção nenhuma de voltar para o trabalho, isso pode ser abandono de emprego. E quais as características que o colaborador tem aí na justa causa? Vale lembrar que, por mais que o colaborador seja enquadrado na demissão por justa causa por conta do abandono de emprego, alguns direitos devem ser respeitados.
devem ser pagos os valores de salário em atraso ou a receber, ou em alguns casos proporcional de valor. Também deve ser passado ao colaborador o valor de 13% ou proporcional referente aos meses do ano. E um ponto que causa muita discussão, mas que a grande maioria entra em consenso, é o pagamento de um terço das férias, mais o valor vencido da mesma. Os únicos direitos que são negados ao colaborador é a multa de 40% e saque do FGTS, e também o aviso prévio e seguro-desemprego. Caso ainda assim você tenha dúvida, é importante você buscar um auxílio especializado aí. Um bom auxílio saberá orientar para a melhor coisa a ser feita, sem ter a possibilidade de futuros problemas jurídicos. Controle bem o financeiro e a gestão da sua empresa para que situações como essas não causem impactos negativos no seu caixa. Então é isso, pessoal. Espero que tenha ficado bem claro o vídeo aí. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. No final deste vídeo, eu vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tira. Do lado direito do vídeo, eu vou deixar um link para você aprender um pouco mais sobre o assunto e no canto inferior o link para você poder inscrever-se. Peço também que conheçam o canal Opinião Sincera. Vocês que estão aí procurando um automóvel, quer economizar dinheiro para poder comprar aquele carro dos sonhos, conheça lá o canal Opinião Sincera. Tudo sobre automobilismo. Bom, pessoal, muito obrigado por quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.